significativa no exercício da função de polícia judiciária oferecida, porque a estrutura ora proporcionada terá impacto direto na qualidade do serviço oferecido. Hoje estamos concretizando esse desejo antigo com esse novo espaço. Em nome do prefeito municipal, agradeço a todos os parceiros já citados pelo delegado Juliano e que receberam homenagem, que foram incansáveis em colaborar com a Polícia Civil de Gravataí. E na administração é básico, estrutura predial, prédio com qualidade, prédio arejado, iluminado, com claridade solar, com estrutura adequada, isso traz um resultado direto na produtividade, na qualidade do serviço que nós prestamos. Então aqui, doutor Juliano, façam bom uso, logicamente, do prédio, mas quem ganha não só com isso são os policiais, mas também toda a sociedade que será acolhida. O produto final desse esforço coletivo é melhorar a vida das pessoas. Então, esse esforço concentrado, essa estrutura que foi construída a várias mãos, governo do estado, prefeitura municipal e demais órgãos, entre iniciativa privada, poder judiciário, ministério público, como já citado, estamos hoje vendo essas modernas e adequadas instalações sendo entregues à comunidade de Gravataí e que vão atender não apenas Gravataí, vão atender também toda a população regional aqui. Municípios do entorno também estão sendo beneficiados por esta importante entrega. O nosso objetivo final é sempre que o cidadão esteja melhor atendido. Então, quero deixar aqui esse agradecimento e os parabéns a essa renovação de parceria entre a Prefeitura Municipal e o Governo do Estado. Não licitei minha colega, quero lhe cumprimentar de uma forma muito especial, minha colega, futura colega, delegada Nadine, deputada eleita, e cumprimentar então em seu nome, dar os parabéns e desejar sucesso a todos aqueles que vão aqui trabalhar e desejar que todos que venham aqui ser atendidos possam ter o melhor de cada um de vocês. Uma ótima tarde a todos. Meus amigos, hoje é um dia de festejar. Nós temos que festejar. Quando a gente consegue, em conjunto, a sociedade, o Estado, o município, a Câmara de Vereadores, um prédio com esta categoria, né, com este acessibilidade. Olha lá na outra delegacia, esse tempo eu fui lá na delegacia da mulher visitar uma amiga nossa que trabalha lá, só de helicóptero para chegar lá em cima. Então não tem acessibilidade, não tinha nada lá. Aqui tem até elevador, esses dias eu andei por aqui, tem elevador de um andar para o outro, salas de reuniões, né? Tem celas, umas celas de nível. Nós podíamos até inaugurar, não, deixa, né? Não vamos tratar desse assunto aqui hoje. Mas então, meus amigos, é isso. Eu vim aqui hoje festejar. Acho que nós estamos com o coração alegre festejando esta grande realização para a comunidade de Gravataí. Muito obrigado a todos que ajudaram. Juliano, Polícia Civil, parabéns por este monumento aqui, esse prédio lindo, da altura e da qualidade da nossa Polícia Civil do Rio Grande do Sul. Muito obrigado. Não, na verdade, a gente sempre teve um relacionamento muito bom com as forças de segurança que trabalham em Gravataí, desde o início do nosso governo, e não foi diferente com o trabalho do Zafa, né? Mantendo a mesma tradição, a mesma relação na defesa do interesse público da nossa cidade. A área da segurança, sem dúvida nenhuma, é uma das mais importantes para o atendimento da nossa comunidade. E aqui o resultado disso, o apoio do Concepro, a Prefeitura, a Secretaria de Estado da Segurança, a chefia de polícia, enfim, construímos uma parceria que não é apenas para a construção de prédio. Nós atuamos também em parceria com a Guarda Municipal, também
colaborando com ações da Polícia Civil e da Brigada. E eu acho que é isso que a nossa cidade quer e a nossa população deseja. Então está aqui a celebração de mais uma vitória da comunidade, com a entrega de um prédio equipado, em conformidade, né, como disse o prefeito, com a estatura de Gravataí, mas muito mais ainda em respeito à nossa população, que com certeza terá um atendimento mais qualificado pelas condições que os servidores da área da segurança pública passam a ter com a inauguração aqui da nova Delegacia Regional de Polícia.